E agora vem o ritmo de samba, com o lançamento do enredo 2016 do Globo de Ouro. A comunidade da Vila Amélia vai ter muito para comemorar no domingo e para falar sobre isso ao meu lado, o Cezinha Simpatia, que é o presidente do bloco. Cezinha, o bloco Globo de Ouro vem com tudo para o Carnaval 2016? Com certeza a comunidade tá reunida, estamos trabalhando já para visando o Carnaval 2016. E no domingo agora, dia 14, né, vai ter uma grande festa, o lançamento do nosso enredo. Quero convidar toda a comunidade da Vila Amélia, Bom Pastor, Lagoinha, Vale dos Pinheiros, toda a comunidade friburguense, povo do samba, para comparecer na quadra, que vai ter uma festa muito bonita lá, Paulinha. E qual vai ser a programação? Olha, teremos inicialmente um pagode, com os intérpretes da casa. É, vai ter a presença de Ularinho, é um personagem muito conhecido da cidade aí, vai fazer uma pequena participação. Depois tem a apresentação da bateria Kamikaze, que é a bateria do bloco. E em seguida o nosso carnavalesco Alfredo Fraga vai fazer a apresentação do enredo para todos tomarem conhecimento, né, do que vamos falar em 2016. E fecha com samba e os cantores e a bateria. É, por volta de 19 horas até as 20 horas, mais ou menos, o samba vai estar comendo quente na quadra do Globo de Ouro. Então, com certeza, vão ter muitas novidades no domingo. Muitas novidades, estão todos convidados, entrada franca, portão aberto, e toda a família está convidada, pode levar seu filho, é um ambiente familiar, está convidada. A quadra do Globo de Ouro fica na Vila Amélia, ali, ao lado do galpão da feira, estão todos convidados para curtir um bom samba com a gente. Cezinha, muito obrigada pelas informações. Luciana, eu volto com você para o estúdio.